E aí, Kevão? E aí, mano? E aí, Lucão? Caralho, você tá forte, hein, mano? Que é, mano? Deixa eu ver se... Você não sabia que eu tava te filmando? Não, mano, pra mim também não. Ah, mas você tá fortão, mano. Essa cuequinha sexy. Hã? Cuequinha sexy do que, irmão? Aqui? Gente, faltam 6 mil inscritos para 7 milhões. Kevão, qual vai ser a campanha? Hashtag 6. O Kevão vai fazer a hashtag. Kevão, solte a hashtag. Hashtag 7 milhões. Eu fico louco, 7 milhões. Bicho, é essa cara imponente fudeu, hein? Porra. É, olha pra cá. Eu fico louco, 7 milhões. Que isso? Mano, 40 graus eu com essa roupa aqui. Acabei de fazer um book foda. Foda pra engajar. Que delícia, cara! Ah, eu vou tomar o. Vai deixar o com esse rabo! Ah. Dividindo lucro, dividindo despesa e isenção. Ô, Alan, não, Alan, você é banqueiro. Sai, mano! Deixa o oco no rabo ali? Sem parar por espaço amarelo, verde ou laranja, ou passar por qualquer espaço. Faz, faz, faz! Faz, vai. Aqui, cadê a chiqueza? Ah, tá. Vai, vai. Ai, que delícia! Ai, que delícia! Ai, que delícia! Ai! Pague 2 mil ou pague 1 mil? O que você quer? Quero deixar oco nesse jogo. Conserto, porra! Mas o universidade menor, né? Que deu aqui não é. Quero deixar oco nesse jogo aí, nesse tabuleiro. É, mas aqui você ganha mais. Vai, desencapa essa champa aí! Caralho, cadê isso aqui? Ó, vamos fazer um montinho de lixo aqui, depois a gente pega na hora de sair. Ô, Ivan, me ajuda aqui. Mano. Opa! Vamos arregaçar o negócio. Boa. Já tava procurando aqui o negócio. Ah, que delícia de fogo! Ah! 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 Bota os efeitos aí, mano. O que, que é? Corta a pancinha, mano. Não, a pancinha não dá pra cortar, né? Posa pra foto aí.